enfim, meu Deus, aqui. Eu tô muito feliz porque eu tava assim, parada, né? Porque eu não podia gravar vídeo, porque infelizmente o meu querido A01 não tá mais me ajudando em coisas de vídeo, essas coisas. E hoje eu trouxe um vídeo que eu esperei muito pra trazer. E graças a Deus, primeiramente, e a minha mãe e a todos, né, da minha família, meu pai, minha irmã, que me proporcionaram este presente, que é o Samsung S54. Como eu vou mostrar pra vocês, vou deixar um vídeo agora, tá? Depois, de eu abrindo lá na pizzaria esse daqui. Eu fiquei totalmente assim, fiquei me tremendo, meu coração batendo forte. E olha só que lindo, tava aqui dentro dessa sacola, bem linda, Happy Birthday. E olha ele, gente, que lindo. Aí eu vou mostrar o vídeo pra vocês, colocar o vídeo agora, pra vocês poderem ver como foi a minha reação e tudo mais. Eu fiquei assim, sem reação, mas eu tô até agora em choque. Assim, ó. Pode abrir. Pode rasgar. Tenta adivinhar. Oxi, no meio do povo. Mentira isso, vocês pegaram a caixa vazia. Vai, abre. Abre. Vai, abre. Vai acabar o vídeo. Meu laço de carro que eu fiz. Vai, foi. Vai. Mentira. Vai, abre. Se for roubada, doutora, eu vou Mostra ele. Mas eu também vou abrir com vocês agora pra mostrar tudo que veio com ele. Minha mãe e minha irmã teve que conferir, né, pra ver tudo certinho, porque comprou pela internet, então teve que abrir e tudo, mas tá do mesmo jeitinho que veio. E vou mostrar pra vocês agora, então vamos comigo. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nose. Então, gente, já gravando por ele agora. Ai, tô muito emocionada, meu Deus. A câmera é super perfeita. Vou fazer o teste de câmera tudo certinho com vocês. Mas antes eu quero explicar pra vocês porque eu liguei o celular e não teve as configurações e tudo. Porque como foi uma surpresa, minha mãe e minha irmã, né, teve que fazer, pular as configurações para poder testar o celular antes, já que foi comprado pela internet, então poderia vir com alguma coisa errada, algum dano. Então foi bom testar logo, porque demorou bastante dia para o meu aniversário, por isso que testou logo. Então só foi isso mesmo, só pulou as configurações e ele tá novinho. Vou configurar ele agora, e botar, né, minha conta do Google, tudo. Ah, meu Deus, e voltar a gravar pra vocês, que eu tava com muita saudade. Tava até vendo um vídeo hoje, antes de ir pra igreja, ir pra pizzaria.
Eu tava vendo um vídeo meu antigo que tava com muita saudade. Mas vai voltar, gente. Eu vou voltar com tudo, tá bom? E olha só, estamos aqui, só quero deixar esse momento registrado. Nós estamos aqui no quarto gravando. Graças a Deus e graças a minha mãe também eu consegui começar lá. Eu só tenho a agradecer a Deus. E também, né, minha irmã também. E também meu pai que não tá aqui, tá ali no outro quarto. Então, foi esse vídeo, mas amanhã eu vou testar junto com vocês a câmera de dia. Vou mostrar tudo pra vocês, a câmera traseira, tudo. E tô muito feliz! Testando, gente, como disse pra vocês, já tô aqui em ar livre. Está aqui a câmera do A54, tô vindo aqui testar. Tô aqui no ar livre, mostrando pra vocês, ó, em movimento. Olha só, ele deixa com bastante contraste. Eu tô usando a câmera UHD 30 e ele fica assim, ó. Aí vocês vão ver no vídeo se tá com estabilidade ou não. Lá atrás, ó. Lá atrás o sol aqui com a luz pálida, então não liga tanto. Agora eu vou trocar de câmera. Agora testando a câmera FHD 60 e essa, eu não sei se é coisa da minha cabeça, mas essa expandi um pouco sabe, a imagem. Aí ó, só pra mostrar pra vocês, aqui, contra a luz, frente pra luz, vou mostrar pra vocês, e em movimento aqui também. Essa aqui é a FHD 30, agora eu não sei, gente, eu não conheço coisa de celular, de câmera, só tô testando aqui junto com vocês, pra vocês, assim, que estão pesquisando celular, terem uma ideia de como ele é. Contra a luz. E agora de frente pra luz e em movimento. Aí vocês veem aí a estabilidade, se tá boa ou não. E vão vendo aí, gente. Agora testando a última câmera, que é a HD 30. Olha só como ela é. Contra luz. E agora de frente pra luz. Gente, agora não ligue pra minha cara que eu tô assim, simplesmente pálida, tô toda coisada, morrendo de calor, mas vim aqui testar junto pra vocês, que eu quero soltar logo esse vídeo pra mostrar pra vocês, tá? Agora eu vou gravar com a câmera traseira, tá bom? Testando a câmera traseira, que é a UHD 30. Então, só pra vocês terem uma ideia de como é só aqui, ó, contra a luz, de frente pra luz, e em movimento pra vocês verem como é que tá bom? Agora vou trocar pra outra câmera. Gente, essa é a UHD 30 ainda, a traseira, só que está com uma super estabilização. Então, parece que a qualidade da câmera diminui um pouco com a super estabilização. Aí vocês veem aí como é que tá, se tá bom, se tá legal, porque eu não tô conseguindo ver já que tá a câmera traseira, tá bom? Mas o movimento aqui, ó, vou dar mais um pouquinho pra vocês terem uma ideia, tá bom? De como é a câmera UHD 30 com super estabilização. Essa é a câmera FHD 60. Então, ó, tô dando vento agora, não sei se tá atrapalhando o som aí pra vocês, mas essa é a FHD 60, ó. Eu andando aqui, mostrando tudo pra vocês, e é isso. Aqui é a FHD 30 também, a outra foi a FHD 60, se eu não me engano, e essa é a FHD 30. Então, só pra vocês terem ideia, aqui, ó, tá bom? Da qualidade da câmera. Olha só, eu andando. Gente, eu tô sem, eu não sei nem o que eu faço. Tô só testando e andando. Que uma barata tonta aqui dentro do quintal. Agora eu vou testar outra câmera. Tá testando a câmera HD 30. Então, ó, não sei se como tá aí pra vocês, mas só testando aí pra vocês verem a qualidade. Ó, essa só aqui por último. Eu aqui, ó, contra a luz. Aqui. Então, ó, testando pra vocês. Isso é a câmera traseira, tá, gente? Tá bom? Isso aí. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo que eu resolvi mostrar pra vocês. Esse unboxing perfeito! Que eu amei fazer esse vídeo, gente. Eu amei de coração. Eu ainda nem tô acreditando. Eu tô até me beliscando aqui pra ver se é verdade. Eu tô muito, muito feliz por ter trazido esse vídeo aqui pra vocês. Agradecer primeiramente a Deus e também a minha família, gente. A minha mãe, a meu pai e minha irmã. Quero agradecer a cada um deles
e agradecer por ter eles em minha vida. Eu saí do A01, eu tava usando ele por 4 anos. Eu trouxe até um unboxing aqui dele pra vocês e neste canal, então tá aqui, é só vocês procurar depois. Esse celular por 4 anos eu já quebrou, aí eu consertei e tava me dando muita dor de cabeça também e eu não tava mais gravando aqui pro canal por conta também dele. Porque a câmera não tava ajudando, eu tava querendo falar, mas eu não podia porque eu tinha que usar o fone de ouvido pra poder me ajudar a conversar com vocês, porque tava muito baixo o microfone, a câmera dele não ajudava e também a memória, gente. Eu tinha, pra gravar um vídeo, só pra vocês terem noção, eu tinha que apagar todos os aplicativos pra poder gravar um vídeo, pra editar tudo. Era uma dor de cabeça, gente, eu chorava tanto, mas agora, dessa vez aqui, gente, eu super indico ele, sabe? Eu achei a câmera dele muito boa. Se vocês quiserem pra gravar também, a câmera dele é muito boa, tanto de foto, tanto de vídeo. Vocês viram aí o teste de câmera. E só tenho a agradecer mesmo. E se vocês chegaram nesse vídeo aqui de paraquedas, então já se inscreve aqui nesse canal, porque eu vou começar a trazer mais vídeos pra vocês, tá bom? Agora eu tô com o celular, agora eu vou gravar bastante, vou gravar muito pra vocês. E também me segue lá no meu Instagram, que vou estar deixando aqui na tela pra vocês, que é Thaís Isabelle, com 2 Ys no final, tá bom? E já deixa o seu like aqui no vídeo, pra o YouTube recomendar esse vídeo pra mais pessoas que querem esse celular. Se vocês quiserem também, eu posso trazer um vídeo pra vocês de organizando o meu celular, ou tour por ele, porque ele tá uma bagunça, preciso organizar. Então se vocês quiserem, já deixa aqui nos comentários pra eu poder trazer esse vídeo pra vocês, que eu acho que vocês também iriam gostar bastante, tá bom? Então um beijo pra vocês e fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau! And when you get bored killing me, and when you get bored killing me, and when you get bored